Na próxima segunda-feira, às oito e meia da noite, o Democrata entra em campo no Mamudão contra o Vila Nova. É, jogo de ida, né, das semifinais, do troféu em confidência. A campanha geral da Pantera também garantiu ao clube a presença na edição 2024 do Campeonato Brasileiro da Série D. Caso o time não consiga o acesso à Série C, na quarta divisão nacional deste ano, né, mas então já está garantido, mas vai conseguir o acesso. O Democrata inicia a caminhada rumo à terceira é, divisão nacional, em maio, na última sexta-feira, o clube conheceu os adversários que terá no grupo 6 da competição. Pantera, vai pra cima aí, Pantera, vamos pra cima!